Fala aí, rapaziada, tudo tranquilo com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Leandro. Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal. E hoje, rapaziada, estamos aí na reforma de um projetinho top aí, tá? Vamos fazer a pintura dela, vou mostrar pra vocês certinho como é que vai ser feito. A bike é essa daqui que, né, vai estar reformando, fechou, rapaziada? Vai mudar a cor dela e fazer uma pinturinha filé do boi, do jeito que vocês acompanham o canal e sabem que nós faz. Tranquilo? Motorizador do Ronaldo aí, parceiro nosso, que é, quem sabe aí, que acompanha no Instagram, sabe quem que é aí. É top demais a bikezinha, rapaziada. Mas não vai dar um talento nela. A pintura já tá bem apagadona, bem gasta já. E foi feita uma solda nela depois que foi pintado, rapaziada. Então danificou bastante a pintura aí. Então, né, vai tá dando esse capricho aí. Vamos tá desmontando ela inteira aqui. Tirar toda a tinta do quadro. Zerar de novo o quadrinho. E começar do zero, rapaziada. Vamos fazer uma pinturinha caprichada. A nossa tá ali, ó. O bicho também tá tomando forma. Ficou. Tá ficando chique essa aqui também, rapaziada. No último vídeo aí, rapaziada, né, fizemos uma adaptação dessa bucha aqui, ó. Arrumei uma bucha, cortei ela, dei uma limpada um pouco nela e ela encaixou bem no quadro aqui, ó. Isso aqui vai evitar de ficar quebrando e vai tirar bastante vibração do motor aí passando pro quadro, rapaziada. E também o banquinho que, né, colocou aí. Quem não viu, vou deixar a playlist aqui e o vídeo também do último vídeo dessa bike aqui. É só acessar na descrição aí, fechou? Acessa a playlist lá que vocês vão ter acesso a todos os vídeos que foi feito aqui, o processinho certinho dessa bike aqui. Tranquilo, mas vamos partir para essa daqui agora que a gente vai ter que começar a desmontar a bicha, meter marcha nela e fazer essa pintura aí, rapaziada. Vamos ver o que que vai virar isso aqui, hein? O kitzinho daquela bike lá das pintas tá aqui, rapaziada, ó. Tá completinho aqui, tá? Só essas três aqui. Aqui vai ser um teste que a gente vai fazer para essa bike aqui, que é a nossa. A gente vai estar pintando também. São três cores. A gente vai fazer uma votação lá no Instagram lá também. Pra ver qual cor que vai ser escolhido lá na enquete lá, rapaziada. Pra nem tá pintando a bike. Então, se você não acompanha no Instagram, lá já segue o Instagram aqui embaixo aqui, ó. Fechou? Que vocês vão participar da enquete também pra ajudar eu a escolher essa cor aqui. Fechou? Mas o kit da bike ali do Ronaldo tá completinho e tá aqui. Mais pra frente que eu já vou mostrar pra vocês a tinta, a cor que vai ser. Beleza? Mas eu já vou organizar um espaço aqui dentro aqui. Organizar um espaço lá no armarinho pra nós colocar as peças daquela bike ali guardadinho pra nós não perder peça nenhuma. Fechou, rapaziada? Já vamos começar a desmontar aqui logo pra nós já tirar essa tinta do quadro aí que vai dar trabalho. Então já se inscreve no canal se não for inscrito, rapaziada, pra acompanhar esse projetinho da bike nossa do canal aqui, pra acompanhar do Ronaldo e pra acompanhar tudo que vem pela frente no canal aí que só vai vir coisa louca. Fechou, rapaziada? Deixa o like também pra fortalecer o vídeo aí, fechou? Bom, então, rapaziada, já posicionei o equipamento aqui no peito. Vamos pegar a caixinha de ferramenta nossa aqui. E vamos começar o trampinho. Ainda bem que passaram pouca graxa aqui na corrente, ó, pra você ver a situação que tá. Nossa, mãe do céu. Aí. Você tá doido, meu filho do céu. Olha isso. Espirrou pouco a gracinha ainda ali. Azar, né? Eu vou ter que lavar logo, vou começar a mexer de novo. Aí. Você tá doido, mano. Vamos guardar tudo bonitinho aqui embaixo, rapaziada, pra nós não perder pecinha nenhuma, senão nós tá fodido depois, filho. Bonitinho aqui, pra não ter problema.
sortar esse emblema aqui. É isso, rapaziada, diferente da cor, ó. Tá ligado? Essa é a cor que ela era antes. Essa aqui é queimada com o sol, ó. Mas por quê? Essa tinta aqui nem foi feito gambiarra nela, entendeu? O certo aqui no caso era fazer uma tinta candy por cima resistente, tá boa, própria pra fazer esse esquema aqui. Mas nós usou verniz vitral, vocês tá ligado, né? Então nós fez ela com verniz vitral. É, e o verniz por cima final dela que nós usou não é um verniz resistente. É, não é um verniz UV, entendeu? Resistente ao sol. Então acabou queimando a tinta rápida aí. Mas ó, dá pra você ver, ó, a cor que era antes, ó. E depois queimado com o sol, ó. Tá vendo? Antes que vocês perguntem, rapaziada, esses embrame de fio aqui, essas coisinhas aqui, não fui eu que fiz não, viu? Isso aqui é do antigo dono da bike que fez isso daí. Ele vai estar aí assistindo o vídeo também, ele vai saber quem que é. Eu não sei se ele vai comentar, rapaziada, mas foi ele que fez essa gambiarrinha aqui, não fui eu não, fechou? Dá uma enroleída nesses cabos aqui pra eles ficarem juntinho aqui, né? Guardar o negócio ali, não desembramar tudo. Olha que legal esse freinho no pé aqui também, rapaziada. Esse freinho no pé aqui foi fabricação nossa também. Fechou? É funcional, da hora pra caramba. Vou também, vou deixar o link na descrição também, se vocês quiserem ver como é que eu fiz isso aqui. Tem o passo a passo certinho lá. O vídeo vai estar na descrição também. Freinho no pé ficou top, rapaziada. Baixo custo e é funcional, rapaziada. Top demais. Dá uma conferida lá pra vocês verem.
Vou fazer um testezinho aqui, rapaziada. Vou colocar uma boquinha, escovinha de aço aqui, pra ver se vai fazer, vai ser fácil tirar a tinta desse quadro aí na escovinha de aço. E aqui, rapaziada, porque tá ligando direto, então tem que ligar na tomada aqui, já sair trabalhando com o negócio aqui. Mas vamos lá, o que tem, ó, pra você ver, coitadinho, tá ferrujado. Esse negocinho aqui é antigo, hein, rapaziada. Eu vou falar a verdade pra você, ó. Se liga, a bicha é inteira de ferro, ó. Você tá doido, filho. Esse aqui é das antigas mesmo. Mas tá funcional ainda, vamos lá. É, o trem tá saindo bem, mas é demorado, hein, rapaziada. Vou demorar um tempinho bom aqui pra tirar a tinta desse quadro todo aqui. Mas vamos lá, vamos caprichar pro negócio ficar bom. Vou dar mais um pezinho aqui, vamos ver se eu consigo deixar pelo menos essa parte de trás já no jeito. Vai adiantando o lado. Aí, rapaziada, o único problema, mano, é que a própria furadeira aqui é de ferro. Aqui, isso aqui esquenta demais, não tem como segurar mais não, ó. Então tem que ir dando umas pauzinhas aí pra ela esfriar, pra depois eu dar mal um pega, porque o bagulho esquenta demais, não tem como segurar não, rapaziada. Mas tá indo, ó, tá rendendo, vamos ver o que vai. Tirar tudo essa tinta aqui e ver o que que nós consegue arrumar aí, rapaziada. Nossa senhora, moço, mas essa daqui judia, hein. E já tá gasto minha escovinha de aço, ó. Eu tenho que trocar, comprar outra. Aí, rapaziada, ó, já deu um adianto legal aqui, mas já tá tarde, eu vou dar uma parada hoje, tô cansado, fechou? Amanhã eu já termino esse restinho aqui, aí nós já começa a preparação aí pra pintura do quadro. Tranquilo, rapaziada? Mas é isso aí, amanhã nós já tá de volta aí. Bom dia, Dona Maria! Outro dia, rapaziada, bora meter marcha no quadrinho aqui de novo. Já vou começar a catar a parte da frente aqui, vamos depenar ele, tirar toda essa tinta aqui, já pra nós meter marcha na pintura dele, hein, rapaziada? Logo, logo, nós já tá pintando esse quadrinho, vai ficar zero demais, enfim. Bora lá então, rapaziada, não vou perder tempo não, que tempo é dinheiro e nós precisamos de dinheiro aqui no bagulho. Já vou dar uma adiantada no quadro aqui, eu volto com vocês na hora que eu tiver zerado esse quadro aí. Fechou, rapaziada? Outro dia já, rapaziada, ó, vou mostrar pra vocês o que tá aqui o andamento do negócio, tá? É, agora o quadro todo já tá tirado, só falta alguns cantinhos que tem de tinta e essa parte da frente aqui. E o tanquinho, rapaziada, só isso. É complicadinho meio de mexer, a parte mais ruim de fazer é tirar a tinta do quadro, mas é a parte que eu falo pra vocês ter mais capricho aí, que é o que vai fazer a tinta final ficar com a qualidade bem legal. Fechou, rapaziada? Então dá uma atenção a mais nessa parte aí, tira toda a tinta aí, as frestinhas, todos os cantinhos, não deixa nenhum resíduo de tinta. Que é para pro início, pro andamento do projeto aí fica legal demais, fechou? E as outras tintas que vêm por cima aí não dá problema nenhum. Tranquilo, rapaziada? Eu vou terminar de tirar aqui a tinta do tanquinho também. Aí eu já volto com vocês aí, né? Já ver como é que ficou o resultado aí. Aí, rapaziada, ó. O quadro tá limpinho já, todas as frestinhas, no jeito para passar o fundo já e meter a tinta depois. Agora aqui é só dar uma corridona de lixa nele com água aqui para dar uma limpada boa no quadro. Depois desengraxar e passar o fundo ferro aí. Fechou? O tanque é a parte de cima que eu já dei um acabamento legal. É, mas a minha escovinha de aço aqui acabou já acabando, já foi fim dela, não dá pra coisar mais nada, ó. Olha pra você ver, foi tudo já. A pequenininha minha também já foi pro saco. Essa aqui ainda até dava, mas ela tá com um lado amassado, então ela tá meio que desbalanceada, então fica ruim de passar, entendeu? É, eu vou tá comprando outra escovinha de aço dela aqui pra terminar o tanquinho. E já era, rapaziada, aí mas já vem pro processo de pintura. Fechou, rapaziada? Então já vou comprar outra escovinha de aço ali pra mim terminar o acabamento ali. Aí no próximo vídeo nós já vem passando o fundo PO aí, preparar ele pra pintura. Fechou? Acompanha aí o passo a passo tudo certinho pra vocês verem como é que faz uma pinturinha caprichada, viu, rapaziada? Fechou? Então esse foi o vídeo aí, espero que vocês tenham gostado. Se inscreve no canal se não for inscrito pra acompanhar tudo os passo a passo de pintura aqui, o projeto dessa motorizada que nós tá fazendo também, todos os projetinhos, rolezinho que nós traz no canal aí, só coisa top. Fechou, rapaziada? Deixa o like e compartilha aí pra ajudar o canal a crescer cada vez mais. Tamo junto, fique com Deus e até o próximo vídeo. Fui!